Beleza. Vamos? Podemos ir então? Sim, até viu o doutor Raulson se abanando e vejo que o plenário tá sofrendo um pouco do calor. Em face de um problema da refrigeração do prédio, inclusive isso demandou uma mudança de expediente. O expediente forense neste prédio está só até às 13 horas, exatamente porque estamos aí com problemas na refrigeração do prédio como um todo, e a refrigeração é absolutamente central, né? E a gente conseguiu, obviamente, em face desse júri, nós conseguimos manter o ar ligado, mas de uma forma precária. Essa é a razão pela qual aí temos que suportar um pouco esse clima não tão agradável. Beleza, pronto, aí vê com o seu Léo, para seu Léo buscar logo. Então, em continuidade à instrução, passaremos agora com a oitiva das testemunhas, cujo requerimento foi feito pela defesa. Inicialmente será ouvida a senhora Cláudia Maria, desculpa, Cláudia Noêmia Moreira Ribeiro, que é a senhora. Boa tarde, dona Cláudia. Me diga uma coisa, a relação da senhora com o João Vitor, qual é? A senhora tem algum parentesco com o rapaz? Tenho, sou tia dele. Tia, tia por parte de quem? Do pai, da Da mãe? minha mãe. Da mãe. A senhora pode, por gentileza, se aproximar de forma que nós consigamos. Sou tia parte de minha irmã é filha da minha mãe. Ok. Pronto, então, em face dessa relação de parentesco, a senhora prestará as suas declarações, não é? De uma forma bem objetiva, tá? Respondendo ao que lhe seja perguntado. E aí, por favor, seu nome completo, dona Cláudia. Cláudia Noêmia Moreira Ribeiro. Pois não. Filiação e data de nascimento. Maria Auxiliadora Moreira Ribeiro, Agnaldo Zama Ribeiro Filho. Data de nascimento 1/2/1967. Certo. A escolaridade da senhora qual que é? Eu tenho o nível superior incompleto. Pois não. Endereço da senhora e profissão, por favor. Rua Antônio Falcão, número 668, apartamento 101, Boa Viagem, Recife. A senhora me disse a profissão, desculpa. Minha profissão, eu sou técnica de enfermagem e trabalho no Hospital Agamenon Magalhães. Certo. Dona Cláudia, me diga uma coisa. A senhora já me antecipou que é a tia, que é a tia do João Vitor, Isso. por parte da mãe ou do pai, salvo engano. A senhora também já me Mãe. disse. Parte da mãe. A senhora é irmã da mãe dele, então. Sou irmã da mãe dele. Certo. Me diga uma coisa, a senhora, como era a convivência, com que frequência a senhora convivia com o João Vitor? João Vitor, ele não morou muito tempo aqui em Recife, né? Minha irmã foi transferida na adolescência dele. Ele passou um tempo morando com o pai, porque minha irmã se separou, né, de Bruno, né? E ele passou um tempo morando com a avó em Barbalha, né? Porque minha irmã foi transferida para Aracaju, né? E logo depois ele foi para Aracaju, né? Então, lá em Aracaju. Isso ele tinha que idade, achou essa adolescência? É adolescência, acho que uns 13 para 14 anos. Ele foi com a mãe para Ele Aracaju. foi embora para Aracaju e foi morar em Aracaju com minha irmã. Mas ele sempre foi um menino bom, né? Honesto, correto, carinhoso. Tá entendendo? Ele nunca, né, fez mal nenhum a ninguém, né? A senhora, então, desde a adolescência, não conviveu mais com ele? Sim, convivia assim, né, por telefone, Certo. não o dia a dia, mas por telefone a gente sempre se falava. Certo. À época deste fato, o João Vitor trabalhava? Trabalhava. Trabalhava com o quê? Trabalhava com o pai dele, né? Era uma empresa que o pai dele tinha de lavagem de Fachada. prédio, de fachada de prédio. Certo. Ele voltou para Recife, então? Voltou para Recife. Em que época ele voltou para Recife? Ou melhor, ele passou quanto tempo em Aracaju? Eu acho que ele passou, doutora, uns 2 a 3 anos em Aracaju, Isso na adolescência. na adolescência, Então e já voltou à voltou, fase adulta, já foi aqui. já foi aqui em Recife. Certo. Então a senhora se afastou do convívio mais direto e diário quando ele foi para Aracaju. Aracaju. Quando ele voltou. Pois não. Quando ele voltou aqui para Recife, a gente mantinha, né, Certo. um contato, inclusive
todo final de semana ele ia geralmente almoçar na minha casa, né? Eu tenho um sobrinho da minha outra irmã que mora com a gente, comigo, minha mãe e meu irmão, né? Eu tenho um irmão que ele é deficiente, né? Ele tem esquizofrenia, ele tem problema mental, né? Mas João Vitor sempre foi um menino brincalhão, sempre foi um menino muito bom. Aí a senhora voltou a conviver com ele, ele tinha que idade? Quando ele veio para aqui, para Recife, acho que com uns 16 anos. Com 16 anos, aí a senhora voltou a conviver. Isso. Por que que ele voltou para cá? Porque por conta da bebida. Porque João Vitor já nessa época, né, já era doente. Por conta dele, ele tinha problema de alcoolismo. De alcoolismo. Ele já era doente. Mas ele, por conta da bebida, ele nunca fez mal a ninguém, não. Certo. Entendendo? Por que exatamente ele voltou por conta da bebida? Porque ele pediu ajuda para se tratar. Certo. Inclusive, ele teve dois internamentos aqui em Recife. Certo. Aí ele voltou para morar com o pai. Com o pai. A mãe continuava lá em Aracaju? Lá em Aracaju. O trabalho dela era lá. Certo. E aí ele voltou e passou a residir com o pai. Com o pai. Certo. A senhora não se recorda exatamente a idade que ele tinha, então? Não, muito, muito não, porque ele era adolescente e sempre chegava lá em casa brincando, né? Ou seja, o problema dele com o álcool era desde a adolescência, isso? Isso. Além do álcool, ele tinha envolvimento com outra droga ilícita? Tinha. Qual era o envolvimento? Ele fez uso de maconha, né? Que eu né, conheça a maconha, né? Mas quando a pessoa inicia na maconha, ela não fica só na maconha, né? Com o tempo ela vai... Mas o registro do conhecimento da senhora é a maconha e o álcool. A maconha e o álcool. Certo. Aí ele voltou para cá para ser internado. Como é que foi essa história da internação? Minha irmã veio de Aracaju. Ele pediu socorro, a mãe. Minha irmã veio de Aracaju para aqui, para Recife, né? Chegou aqui, né? Já a irmã dele, Bruna, já tinha entrado... De João Vitor, Bruna, já tinha entrado em contato, né, com as clínicas e já sabia para onde ia se levar ele. Qual, né, foi a clínica? Foi uma clínica lá para dentro de aldeia, doutora. Eu não recordo o nome, mas eu, inclusive, eu fui em uma das visitas. Certo. Ele foi internado, passou quanto tempo? Internado? 6 meses. 6 meses. Como é que foi a alta? A alta dele foi tranquila, normal. Ele ficou limpo, saiu limpo, ficou limpo um tempo, sem bebida nenhuma. Ele fazia... parte do AA, inclusive ele tem várias medalhas, porque o AA geralmente, né, ele dá medalhas, né, para os doentes que se tratam lá, né, e ele recebeu várias medalhas, ele tem várias medalhas do AA. Ele ficou limpo bastante tempo. Agora, eu entendo, né, que a bebida é uma doença. Aí, quando e ele é... Ele recaiu na bebida? Ele recaiu na bebida, recaiu e pediu socorro novamente. Depois de quanto tempo a senhora se recorda? Ah, depois de mais de um ano, doutora. Ele recaiu e pediu socorro novamente. Foi quando a família novamente, né, deu entrada em novo internamento dele. Só que nesse novo internamento ele só passou 3 meses, né, porque ele fez um comentário na clínica, né, que estava afim de usar maconha, de fumar, né, ele fez esse comentário e lá, né, pegaram ele, colocaram ele num quarto, né, e começaram a dar excesso de medicações a ele, né? Ele ficou dopado vários dias, inclusive nem falar ele conseguia falar. Daí? Daí a família, né, ele pediu... Os médicos entraram em contato com a família, ele pediu socorro e a família achou melhor, né, ele sair da clínica. Ele saiu da clínica, né, e continuou o tratamento no AA. Né? Só que João Vitor... Né, considerando-se a data desse fato aqui, que se deu em 2000 e... 26 de novembro de 2017... Considerando-se a data desse fato, ele teria saído já há quanto tempo do internamento? Não me recordo, doutora. Ele não só me foi recordo. Submetido a esses dois internamentos, é só isso? Só esses dois internamentos, mas... Segundo, ele passou 3 meses só e saiu... O segundo internamento, ele saiu por conta disso, né? Porque
dopavam ele. Faziam um coquetel mesmo, misturavam as medicações todinhas no copo e davam para ele beber. Aí a família resolveu retirá-lo. Mas ele continuava ainda com a dependência do álcool? Não, ele passou um tempão limpo. Tanto que quando ele saía com os amigos, né, muitas vezes pensavam que João Vitor estava bebendo, mas João Vitor estava tomando Red Bull. Ele tomava muito Red Bull. E às vezes, como ele tomava num copo, né, as pessoas pensavam que ele estava bebendo, mas aquilo não era bebida, aquilo era Red Bull. Ele sempre saía com os amigos e sempre contava. Ofereceram muitas vezes a ele a bebida. Ele dirigia, ele não dirigia nessa época? Dirigia. Qual e muito bem. Qual muito bem. João Vitor sempre dirigiu muito bem. Qual era o carro que ele dirigia à época? Ele tinha uma Ranger na época, se eu não me engano. Era um carro grandão. Era dele o carro. Né? O carro que ele saiu no dia do acidente não foi o carro dele, foi o carro do pai dele, que é meu ex-cunhado. Né? Mas ele não saiu de casa dirigindo. Ele saiu de casa. Inclusive, ele ligou lá para casa antes de sair para ir para Zé Perninha. Antes dele chegar em Zé Perninha, ele ligou lá para casa dizendo que ia almoçar com a gente. Né? Quando ele desceu, encontrou-se com os amigos, né? E acha que ele realmente confiava e achava que eram amigos dele, e chamou ele para ir para Zé Perninha. Ele foi para Zé Perninha, chegou lá, tomou uma cerveja, né? De lá de Zé Perninha foram para esse Altibar, né? Mas eu creio, doutora, que essas pessoas que saíram com João Vitor nunca foram amigos de João Vitor. Porque se tivessem realmente sido amigos dele, tinham pelo menos ligado para dizer as condições que João Vitor estava e devia ter ligado para alguém da família para pedir socorro. No entanto, ele foi colocado dentro do carro e os amigos voltaram para beber. Antes desse dia, dona Cláudia, ele tinha apresentado algum outro episódio de embriaguez recentemente? Não. Ele tomava alguma medicação controlada? Tomava, porque ele era acompanhado também por psiquiatra. Ele tomava Rivotril. Quem era o psiquiatra que o acompanhava nessa época? A senhora sabe o nome dele? Não, não sei. Eu não sei se é doutor... Eu sei que ele, hoje, ele trabalha naquela clínica que tem lá em Olinda, né? E ele acompanhou o Vitor. Inclusive, depois do acidente, minha irmã chegou a procurá-lo para ele, né, vir falar, né, falar sobre a doença de Vitor e do tratamento que João Vitor fazia, e ele se negou. Qual era a dependência do Vitor, além do álcool mesmo? Da maconha. Maconha. Certo. E me diga uma coisa, dona Cláudia. O médico, ele se negou a vir por conta da influência da família, porque... Ficou muito comprovado na mídia, né? Porque Maria Emília, advogada. Doutor Miguel, advogado. Então, tem muita influência aí, doutora. Tá entendendo? Porque eu acho o seguinte, não cai uma folha de uma árvore se Deus não permitir que a folha caia. Tá entendendo? Foi um acidente. Tá entendendo? João Vitor não saiu de casa jamais com a intenção de matar ninguém. Certo. Dona Cláudia, vamos voltar àquele dia, não é, em que ele ligou para a senhora dizendo que iria almoçar com a senhora. Ia almoçar lá em casa comigo, minha mãe, meu irmão e meu sobrinho. Certo. Que horas eram essas? Que horas eram quando ele ligou para a senhora lembra? Antes de meio-dia. Antes de meio-dia. Depois a senhora não manteve mais contato? Não, nenhum contato com ele. A senhora procurou saber por que ele não chegou em casa? Não, a gente não ligou, a gente não ligou. A gente não ligou. Meu sobrinho, né, que deve ter falado com ele, ele disse a Lucas que não ia mais lá para casa, que estava com os amigos. Mas nem disse que estava no bar, nem disse que estava bebendo. A senhora disse que o carro que ele usava era Ranger. Não, o carro dele. Ele tinha um carro. Certo. Qual era o carro? Tá entendendo? Era um carro preto, grande, desses, feito um caminhonete. Certo. Eu sei que eu não entendo de marca, certo, de carro. Certo, a senhora sabe que era uma caminhonete, sei, da cor preta. Da cor preta. Certo. E o carro que ele estava no dia, de quem que era? Do pai dele, de Bruno. Entendi. Por que ele usou o carro do pai? Porque o pai emprestou, porque o carro dele não estava bom.
E o carro, o pai emprestou o carro a ele. Entendi, entendi. É, me diga uma coisa, ele morava com o pai, então, à época? Com o pai e a avó. Que a avó hoje não está aqui, que ela é como se fosse a segunda mãe dele, mas ela hoje não mora aqui em Recife, mora nos Estados Unidos. Que é a mãe do pai. Que é a mãe de Bruno, porque é, o filho dela já morava lá, ele teve um câncer, e ela foi para dar certo. O apoio, o auxílio. Certo. Ô, dona Cláudia, me diga uma coisa. O João Vitor, ele já teria se envolvido ao conhecimento da senhora em algum outro episódio de acidente, de trânsito, algum episódio de envolvendo colisão, alguma questão? Não, teve um acidente em Aracaju, né? Onde ele bateu, mas o carro estava parado, mas foi um acidente leve. Houve algum acidente com alguma vítima neste episódio? Não, nunca. De que trata esse processo? Nunca. Quando menor ele dirigia? Assim, ele sempre, desde de pequeno, João Vitor sempre foi louco por carro. Tá entendendo? Inclusive ele pegava tampa de panela, prato, e ele era fascinado por carro. Tá entendendo? Quando mas ele era menor, ele quando dirigia? Não. Assim, que eu saiba, para longe, não. Ele só dirigia pela redondeza, por perto. Ele nunca saiu dirigindo para longe, não. E assim, sempre acompanhado com alguém. Ele nunca pegou o carro para sair sozinho. Não. Que eu saiba, não. Quando foi que a senhora ficou sabendo deste evento aqui? Eu estava de plantão no hospital, Agamenon Magalhães. Por não. E o acidente foi na esquina do hospital que eu trabalho. Inclusive, até hoje, eu me questiono e pergunto. Se a gente mora em Olinda, todos nós moramos em Olinda. O que foi que João Vitor foi fazer do lado de lá? A senhora sabe? Não. Creio eu que ele estava indo para casa, né? Algum dos amigos ligaram para ele e ele tentou voltar para o local. Tá entendendo? E ele tem a namorada dele que morava ali, que mora, né? Que ela não deixou de morar. Que ela mora ali na torre. É torre? É ali. Sabe onde aquela rua que tem o Museu do Estado de Pernambuco? Do lado direito tem uma ruazinha que ela mora. Eu não sei o nome da rua. Ele namorava com ela na época? Na época ele namorava com ela. Certo. Eu não sei também se ele ia para a casa dela, certo. Doutora, mas o local que a gente mora é em Olinda. Até hoje a gente não entende o que foi que João Vitor foi, por que João Vitor foi bater ali naquele local. Certo, a senhora disse que estava de plantão por ocasião do no do hospital Agamenon. Aí chegou a notícia que teria havido um acidente lá. A senhora foi até o local? Não. Não, porque eu não sabia que era ele. Pronto, eu só então, vi, não sabia. Quando foi que a senhora veio a saber que se tratava do seu neto? Do seu sobrinho? Eu soube durante a madrugada, né? Já amanhecendo o dia, Lucas, meu sobrinho, ligou para mim e disse, né, que tinha acontecido um acidente e que era ele, né? E que ele estava na delegacia. A senhora soube dizer se ele estava, segundo a senhora ouviu dizer, se ele estivesse sob efeito de álcool, de drogas, como é que estava? Não, estava sob efeito de álcool, né? Porque pelo menos é o que os colegas que passaram, que estavam indo para o plantão, se atrasaram um pouco, porque a gente pega às 19 horas. E o acidente foi 19h20 e pouco, se eu não me engano. E os colegas que estavam, né, que se atrasaram e chegaram mais tarde no plantão, comentaram do acidente, mas em momento nenhum eu sabia que era ele. Certo. Vamos voltar só essa questão desse envolvimento do João Vitor com o álcool. Ele saiu do segundo internamento por conta da conduta adotada pela clínica. Pela clínica. A senhora sabe o nome dessa clínica, dessa segunda clínica que o acolheu? Sei não, doutora. Sei não, porque eu não cheguei aí.
Nenhuma vez. A família o recebeu e o retirou daquela clínica? A família recebeu. Como é que continuou o tratamento? A senhora disse que ele ficou frequentando o AA? Ele ficou frequentando o AA e indo para o psiquiatra, que ele era acompanhado. Ele fazia. Ele tinha psicólogo, tinha psiquiatra. Certo. Desde que ele saiu da clínica, então, ele não tinha bebido mais? Não. Com que frequência a senhora o via? Eu via porque Lucas é meu sobrinho, mora lá em casa comigo e sempre saía com ele. E dizia, Tata, o povo tá pensando que Vitor tá bebendo, mas Vitor tá tomando Red Bull. Ah, era o nome do seu sobrinho, Lucas? Lucas. Certo. Lucas esteve com ele nesse dia? Não. Ok. Não, porque o grupo, né, de amigos que Lucas saía era diferente do grupo de amigos de João Vitor. Porque Lucas já não gostava muito desses amigos de Vitor. Por quê? Porque, doutora, amigo que é amigo não faz isso que fizeram, porque achavam que esses amigos se aproveitavam dele. Por quê? Porque ele sempre, né, era bom para os amigos, tá entendendo? Aí Lucas não gostava da situação, Lucas achava que essas amizades se aproveitavam dele. Então Lucas não queria amizade com ele. Ok. Com eles. Ok. Porque é diferente, doutora, um amigo do que um amigo de bar. Um amigo para chegar num bar, né? Você, né? Todo mundo diz que Vitor, quando aconteceu o acidente, ele é filhinho de papai, ele é isso e aquilo outro. João Vitor não é filhinho de papai, nem é filhinho de mamãe. Tá entendendo? Nós somos assalariados. Inclusive, eu sou funcionária pública, né, do Estado de Pernambuco, do governo do Estado de Pernambuco. E tem um salário triste. Então, como é que ele pode ser filho de papai? Pois não. Entendeu? Pois não. Filhinho de papai é aquele que o pai e a mãe dá tudo. Pois não. Né? Pois não. João Vitor tinha as coisas dentro de nossas possibilidades. E João Vitor, ele sempre foi um menino esforçado, começou a trabalhar cedo. Né? João Vitor vendia carro. Né? Antes dele estar nessa empresa de fachada com o pai, ele vendia carro, ele sempre trabalhou. Ele sempre quis a independência dele financeira. Pois não. Doutores da bancada da defesa, por favor. Dona Cláudia Noêmia, João Vitor, que a senhora conhece, esse rapaz que está aqui sentado, a senhora pode levantar, acho que o processo aí não deixa ver. Um minutinho. Ajuda, gente. É porque eu tenho uma prótese perna e eu estou recém-operada. Aí eu tenho um pouco de dificuldade. Vamos lá. De me levantar. Mas... calma, não tem pressa. É. Esse? É. Eu pergunto à senhora. A senhora é técnica, se quiser pode sentar, viu? A senhora está com o joelho. Não, mas se eu tiver que me levantar de novo, eu preciso ficar em pé, doutor, porque para mim é muito ruim ter que sentar e levantar. A senhora, como técnica de enfermagem, a senhora sabe o que é uma anamnese, não sabe? Sei. O que é uma anamnese? É um apagão. A pessoa não sabe o que está fazendo. Anamnese. Desculpa, minha voz não ajuda, e a máscara... É porque eu entendi amnese. Entendeu? Eu não entendi anamnese. Eu entendi amnese. Anamnese é uma evolução clínica que o médico, né, independente de sua, faz a história do paciente. O paciente, ele faz perguntas e o paciente responde. Nós temos uma anamnese aqui, bem do grupo Recanto, que diz que ele fazia uso de cocaína também, fazia uso, que ele tinha dependência, não era do conhecimento da senhora? Não. Certo. A irmã da senhora, dona Ana Patrícia, disse se ele já tinha furtado coisa de casa para alimentar o vício. Já. Ela sofria com isso? Sofria muito. E nós sofremos, porque isso é uma doença. Certo. Né? E está fora do nosso alcance. Ela fez comentário. Quando a senhora disse que ele fazia uso de remédios, a senhora tem conhecimento quais eram esses remédios que ele fazia uso? Eu só tenho conhecimento e a dosagem. Do Rivotril, que ele toma Rivotril de 2 miligramas.
Uma vez ao dia, duas vezes, a senhora sabe? Duas vezes ao dia. Certo. E sabe se ele continua tomando? Continua. Ok. Quando a senhora disse que ele frequentava o Alcoólicos Anônimo, era alcoólico ou era Narcóticos Anônimo? A senhora tem essa informação? Para mim, na minha mente, como ele ia para reuniões, era perto da igreja, né? Eu achava que era o AA, mas pode ser que seja o NA. Certo. O núcleo familiar. Quando dona Ana Patrícia separou do seu Bruno, ele sofreu muito? Muito. Na cabeça de João Vitor, né, o pai dele, ele sempre teve o pai como ídolo. Tá entendendo? Ele é louco, ele gosta muito, ele é apaixonado por minha irmã. Mas ele tinha o pai como ídolo. Deixa eu perguntar à senhora. Quando sua irmã foi para Aracaju, ela foi morar sozinha com os dois filhos? Não. Dois ou três? Ela já tinha outro filho, uma filha de outro relacionamento, né? E era casada, né? Era um namorido, né? Já morava com ele. Ela não era casada no papel, mas já morava com ele. Tinha uma filha. Ela tinha três filhos? Três filhos. João Vitor e Ana Clara, que são filhas de Bruno. Não, João Vitor e Bruna, e né, que são filhas de Bruno, e Ana Clara, que é filha de Eurico. Certo. Ela trabalhava numa empresa privada que tinha que bater cartão, cumprir horário? Tudo. Inclusive, ela não ia trabalhar nem de carro. Ela ia com o ônibus da empresa. Ela tinha algum familiar, algum parente, alguma não, pessoa em Aracaju ninguém, que ajudasse ela a criar esses três? Ninguém. Os meninos? Filhos dela ficavam com a empregada, né? Mas ela não tinha nenhum familiar lá por perto. Ela demorou a identificar que João Vitor tinha problema com dependência química? Assim que ele começou a dar os sinais, ela começou a questionar, né? No início o senhor sabe que existe a negação, né? Mas na hora que ele viu que não dava mais, a pessoa que ele pediu o socorro foi a ela. E ela veio, trouxe ele para o Recife em busca de ajuda? Não, ele já estava aqui em Recife morando com o pai e a avó. E ela veio no mesmo dia que ele pediu socorro. Ela saiu de carro, de Aracaju, com minha sobrinha, que é a irmã dele, Bruna, e veio para aqui, para Recife. E no outro dia, pela manhã, elas foram diretamente para a clínica, né? Bruna, Patrícia e o pai, para ele ser internado. Certo. A conduta dele, ele era um rapaz calmo, um rapaz... Calmo, tranquilo, brincalhão, gostava de brincar, de beijar. Chegava lá em casa beijando. Vovó, eu te amo. Tata, eu te amo, que ele... Até hoje ele me chama de Tata, né? Cuidadoso, né? Porque ele sempre cuidou, né? Da mãe, de mim, de minha mãe. Ele sempre ligava: vovó, a senhora tá bem? Como é que a senhora é do tá? Conhecimento da senhora que o internamento, o primeiro internamento dele, o ano, a senhora lembra o ano? Não. Certo. A não senhora lembra se foi ele que pediu para ser... Foi internado. Ele que pediu ajuda à mãe, ele que pediu para que precisava socorro, ser internado. Precisava ser internado, porque ele não estava mais, né, aguentando essa situação. Alguma pergunta? A senhora, enquanto da área de saúde, a senhora já acompanhou outros pacientes com essa doença? Já. Já? Já. A senhora já acompanhou ou já presenciou pacientes dependentes de drogas lícitas, ou seja, remédios? Remédio. Já. Já? Já. O corpo, ele tem a necessidade da substância? Tem. Tem? Tem. Inclusive, quando não toma, não chega a tremer. Inclusive, tem um caso no hospital que eu trabalho... Quando eu passei 10 anos trabalhando na UTI geral do hospital, hoje em dia eu fui remanejada do setor,
que uma enfermeira que ela trabalhava conosco e ela pegava fentanil e dormonide, que são drogas, ia para o banheiro, né, e ela mesma injetava nela. Ela era dependente daquelas medicações. E nós só descobrimos, porque ela ficou trancada muito tempo no banheiro, e nós precisávamos falar com ela e não encontramos. Aí um colega disse, ó, fulana tá no banheiro. Aí foram arrombar a porta. Quando arrombaram a porta, ela tava lá, caída. Enquanto família e até enquanto profissional da área de saúde, é uma doença fácil de ser lidada? Não, não? Muito difícil. Inclusive, difícil. O próprio corpo, o organismo, ele sente falta. Né? O paciente, quando ele entra em abstinência, né, o corpo treme, a mente delira, ele delira, o corpo treme. Tá entendendo? Não é fácil, não. É muito difícil. Satisfeito, excelência. Bancada como um todo. Doutores, por favor. Se a senhora quiser retomar o assento, viu, fica à vontade. Dona Ana Cláudia, a senhora é dependente de alguma medicação? Não. Certo. Eu tomo medicação hoje para dor, porque eu fiz a cirurgia. Inclusive, há uns 15 dias atrás eu levei uma queda. Estou com o meu dedo, ó, fraturado, e eu tomo medicação para dor, porque depois da queda eu fiquei sentindo muita dor. Eu só tomo medicação para dor. Ah, entendo. Dona Ana Cláudia, Desculpa, Dona Cláudia. Ana Patrícia é a mãe dele. É minha irmã. Pronto. Eu gostaria de saber o que levou a senhora a achar que as vítimas desse processo poderia ter influência jurídica nesse processo. Não, doutora, onde está isso? Não, eu estou perguntando porque ela suscitou. Aí eu quero saber o motivo pelo porque qual... Porque eles são advogados. Ah, sim. Olha aí, tá, doutora. Tá entendendo? Porque eles são advogados. Sim. Maria Emília era do Tribunal de Justiça, sim, né? Sim. E muitas vezes, todas as entrevistas que ele deu na televisão, ele diz que não quer vingança, que não quer... Mas ele, por trás, ele diz que quer que João Vitor, ele morra e apodreça. Onde foi que ele disse isso, dona? Eu pediria que a plateia não se manifestasse, como já foi advertido. Dona Cláudia, veja bem, a senhora é uma senhora... São comentários, doutora, que a gente ouve. Eu ouvi lá no hospital que eu trabalho. Só um minutinho, doutora. Como também eu vi que meu sobrinho é filhinho de papai. Excelência, eu vou pedir para a testemunha se acalmar. Bota minha bolsa. É melhor a senhora sentar. Eu tô calma, doutora, não tô perreada, não. Tá nada. Tô nada, tô calmíssima. Vamos lá, doutora Eliane. Bora lá, doutora Fernanda. Veja bem, a senhora suscitou a influência das vítimas no processo. Eu gostaria que a senhora esclarecesse. A senhora disse que ouviu boatos. Ouviu boatos onde e de quem? No hospital que eu trabalho. Mas quem? Poxa, meus colegas de trabalho. O que é que eles dizem? Hein? O que é que eles dizem? Que Vitor é filhinho de papai, que Miguel tem poder. Doutora... Não tem um caso de acidente de trânsito no estado, no Brasil, certo? Que a vítima estivesse presa. Todos estão soltos. Inclusive, teve um, antes do carnaval, que um policial dentro do carro estava com sua namorada, matou um sargento espremendo ele no muro, certo? E ele está solto. E aí? E aí eu estou perguntando à senhora, porque a senhora é quem tem que responder, porque a senhora foi quem suscitou essa influência. Pronto. Aí eu estou perguntando à senhora... Eles não são advogados? São advogados. O pai dela não era do Ministério Público? Já vamos ultrapassar para já ativar as perguntas. Vamos lá, doutora, por favor. Veja, a senhora foi instada a se levantar para reconhecer seu sobrinho. Há quanto tempo a senhora não via seu sobrinho? 4 anos, desde o acidente, desde o dia que ele desceu, que aconteceu o acidente, que eu não vejo meu sobrinho. Mais uma vez, eu vou pedir para a senhora se acalmar. A senhora não parece calma. Doutora, vamos lá. Eu imagino o sofrimento da senhora e qualquer um aqui. Mas eu pediria para a senhora se acalmar. Tá certo, a senhora aqui está de testemunha. Calma, doutora, não tô... Tia, veio falar sobre seu sobrinho, que seu sobrinho é gente boa.
Não estou dizendo o contrário. Doutora, só queria que esclarecesse objetivamente. Bora, doutora Eliane. Fernanda. Me diga uma coisa. A senhora, quanto tempo João Vitor passou em Aracaju com a mãe? João Vitor passou em Aracaju, acho que uns um ano e meio, dois anos. Um ano e meio. Esse tempo, sua irmã permaneceu casada com Eurico? Permaneceu. Ela é casada com Eurico Não. até hoje? Quanto tempo ela permaneceu casada com Eurico? Acho que uns seis anos, seis ou oito. Anos. É. A época que João Vitor veio para cá viver com o pai dele, ele veio porque a mãe queria que ele se tratasse aqui da dependência química que ele tinha? Sim, sim. Porque Entendi. Lá em Aracaju, né? Não tinha? Ela não tinha conhecimento de boas clínicas. E aqui ele ia ter o auxílio da família. Lá em Aracaju, ela estava sozinha, ela não tinha ninguém. Certo. Me diga uma coisa, dona Cláudia. Alguma providência foi tomada em relação à clínica que dopou João Vitor e por isso que ele não continuou o tratamento? Qual foi a providência que a família tomou em relação a essa clínica? Por exemplo, processar, tirar ele de lá? Tiraram. Tirou ele de lá e procurou outra clínica para ele fazer Qual foi o tratamento. A outra clínica? Chegou a fazer visitas. Qual foi? Mas ele não ficou... Não sei, doutora. Sabe não sei. Né? Chegou a fazer visitas em outras clínicas, tá entendendo? Uhum. Mas ele ficou sendo acompanhado pelo psicólogo e pelo psiquiatra e indo para as reuniões. A senhora não chegou a conhecer nem o psicólogo, nem o psiquiatra? Não, porque quem levava ele era a avó dele, dona Jerusa. Que no momento ela não está aqui, ela está nos Estados Unidos. Certo, mas me diga uma coisa, alguma vez... chegou-se a falar para a senhora, ou a senhora tomou conhecimento que ele estivesse sendo cuidado por um psicólogo chamado Petrus Pinto Plauto? Sim. A senhora conhece esse psicólogo? Não. Não, né? Não. E o psiquiatra, o doutor Russo? Também não conhece? Conheço. Eu conheço, assim, de nome, porque meu irmão já teve internamento nessa clínica hoje, que ele trabalha, né, que é lá em Olinda. E minha irmã pediu ajuda a ele e ele se negou a ajudar. Então, nenhuma providência foi tomada em relação à clínica? Não. Que dopou João Vitor? Não. Certo. A senhora disse que o sobrinho, desculpa se não for, é neto ou é sobrinho, Lucas? Lucas é meu sobrinho também. Lucas é sobrinho, pronto. Lucas costumava frequentemente andar com o João Vitor? Andava. Andava. E via ele tomar somente Red Bull? É, Red Bull. Certo. Dessas vezes que saíram, a senhora nunca viu? Não. Não, porque eu não saía com eles. Tá. Eu trabalhava de noite. Deixa eu perguntar. A senhora nunca viu o estado que ele chegava em casa? Se ele chegava bom, se ele chegava bêbado? Se não chegava, se chegava, se a senhora viu alguma mudança de comportamento? Ele não morava na minha casa, doutora. João Vitor. João Vitor. Mas alguma vez assim, que ele vai almoçar, ele não ia almoçar no domingo? Ele ia almoçar sóbrio. É. Sóbrio. Nunca chegou lá em casa embriagado, nunca chegou lá com sinais de que tinha se drogado. Ele nunca chegou lá em casa com esses sinais. A senhora pode nos relatar como é o relacionamento de João Vitor com Bruno, o pai dele? Um bom relacionamento. Relacionamento de pai e filho. Ele é um bom pai. Tá entendendo? Inclusive, quem tomava conta, né, da firma, né, de fachada era João Vitor. A senhora e fala... a firma era do pai dele. A senhora fala... Ouvi a senhora falar... duas vezes sobre empresa de fachada. Como assim? O que é empresa de fachada? Limpeza do prédio. Ah. Subia e fazia limpeza. Agora. Sim, porque fachada é outras coisas, viu, dona Cláudia? Eu já tinha atentado, mas já está consignado que era limpeza de fachada de prédio. De prédio. Fachada de prédio porque fachada porque o povo diz que é fachada de prédio. É no sentido literal. No sentido literal. Vamos lá, doutora promotora. Ora, doutora.
Dona Cláudia, é, a senhora é uma tia presente e a senhora tem acompanhado o João Vitor desde sempre. E qual foi o diagnóstico? Que idade chegou o seu diagnóstico que ele tinha essa dependência química? Assim que ele chegou aqui em Recife. Mas qual era a idade mesmo? Doutora, eu creio eu que ele tinha uns 17 anos, 16 para 17 anos. Acho que ele ainda não era de maior, não, que inclusive minha irmã. É porque eu não me ligo muito nas idades, no ano que ele nasceu, dos meus sobrinhos todinhos, porque como são? Eu tenho três sobrinhos que nasceram em setembro. Bruna, João Vitor e Lucas. Todos três são de setembro. Aí, assim, eu nunca memorizei muito o ano de nascimento deles. Tá entendendo? Ok. Vamos lá. Bom, a senhora conhecia bem os fatos, conhece todo o processo da educação de João Vitor, né? A senhora é irmã da mãe dele, e a senhora informou que houve a separação, a mãe foi para Aracaju, não é isso? A mãe foi para Aracaju não por conta da separação. Sim, por causa do trabalho. Ela foi por conta do trabalho, ela recebeu... Ela foi para Aracaju e, posteriormente, João Vitor foi morar com ela, né? A senhora podia precisar realmente, qual foi o motivo da vinda de João Vitor? Eu queria que a senhora... não é uma repergunta, excelência, porque eu vou dar continuidade. É só para ter uma sequência lógica. Qual foi o motivo da vinda de João Vitor para Recife? O pedido de socorro para ser internado. Então, na verdade, a vinda dele foi motivada por um pedido de socorro dele? Dele. Ele pediu, porque ele precisava de ajuda. Qual é a relação atual entre a mãe de João Vitor e o pai de João Vitor? São amigos. São amigos. Se falam. Se dão bem. Se dão bem. Não tem nenhuma... Essa prova, excelência, já está nos autos, já é do conhecimento da defesa. O seu Bruno, ele prestou depoimento em juízo, não é? E ele fez uma afirmação, eu vou ler para a senhora. Qual é a folha, doutor? As folhas 200 dos autos. 200, 192, né? Excelência, só lembrando que o doutor Ademar tinha terminado de protestar porque eu tinha feito referência a outra testemunha. Não, ela não pode responder. A testemunha em plenário. Eu posso relatar o fato, não tem problema, mas a testemunha era de plenário, né? Era concomitante. Essa prova já foi produzida, já foi apreciada por vossa excelência, pelos advogados nas alegações finais. Então, só pode citar essa, daí eu não podia citar anterior, não. Testemunha de plenário. Desculpa. Vamos lá, doutor, só queria saber as folhas novamente. O seu Bruno, folhas 200 e 192 dos autos. Eu não sei qual das duas especificamente é a numeração do juízo. Certo. Mas o seu Bruno, ele afirma, ele relata toda a situação como a senhora relatou, mas ele diz o seguinte... que o declarante informa que era casado com a senhora Ana Patrícia, porém estão separados há 19 anos. 19 anos, sendo que o João Vitor residia com a mãe até a idade de 14 anos, quando foi entregue a ele. Quando o João Vitor foi entregue a ele, declarante, uma vez que em virtude da rebeldia e do envolvimento com drogas, a mãe do mesmo não suportou continuar com o filho e pediu ajuda. O senhor Bruno, textualmente aqui, ele diz que quem pediu ajuda, efetivamente, foi a mãe de João Vitor, porque não aguentava com a utilização de droga e com a rebeldia dele. Então, a senhora tomou conhecimento de fato não, disso? O senhor não. Bruno está mentindo no depoimento? Não, não tomei conhecimento nenhum desse fato, doutor. Então, o que foi posto para a senhora, posteriormente, é que ele teria vindo porque ele pediu ajuda. Não, ele pediu ajuda, ele já estava aqui em Recife, quando ele não, pediu não, ajuda. A senhora, afirmou agora há pouco, a senhora pode me deixar falar, aqui tem uma relação mínimo formal, né? Nós temos todo um protocolo, então eu pergunto e a senhora responde, a senhora não me interrompe, nem eu interrompo a senhora, tá certo? Então vamos lá, a senhora informou aqui em juízo, e me corrija se estou errado, que a vinda de João Vitor para o Recife de Aracaju foi motivada porque ele pediu ajuda. Eu tenho uma informação do pai, que tem bom relacionamento com a mãe
desde aquela época e até hoje, dizendo que a vinda de João Vitor foi motivada porque a mãe pediu ajuda ao pai em virtude de que ele se encontrava, ela não aguentava mais a sua rebeldia e o envolvimento com drogas. Eu quero saber se essa informação a senhora teve conhecimento ou a informação da pedido de ajuda só veio agora, na proximidade do júri, com a intervenção dos advogados. Não tive conhecimento. O conhecimento que eu tive foi que ele pediu ajuda quando já estava aqui em Recife. Ah, quando já estava aqui em Recife. Já estava aqui em Recife. Mas a senhora não tem conhecimento do porquê ele veio para cá. Se eu me expressei errado, me perdoe e me desculpe. Vamos dar continuidade. A senhora também informou que, no dia do fato, o João Vitor... E a senhora falou que o João Vitor estava na casa do pai. Ele saiu da casa... Desde que ele veio para o Recife, então, mesmo com... A sua irmã voltou para o Recife também. Desde que a sua irmã voltou... o João Vitor não mais voltou a residir com ela. Continuou residindo com o pai. Com o pai. Sabe o motivo? Sabe o motivo disso? Se eu sei o motivo disso, ele queria morar com o pai dele. A opção dele de morar com o pai. De morar com o pai. Escolha. Sabe se essa opção se devia ao tipo de educação ou tipo de relacionamento? Não, se a mãe era mais rigorosa, se o pai era mais flexível? Ele sempre se relacionou muito bem com minha irmã e com toda a família. Com toda a família. Com toda a família. Mesmo... Independente, né, da doença. Até mesmo nessa situação que a mãe não mais aguentou em virtude da rebeldia. Com certeza, ele se relacionava bem com a mãe dele. Sempre se relacionou. Inclusive, ele morava lá em Aracaju, né, e só tinha ela. Mas ele voltou. E não tinha mais ninguém. Ele voltou para o Recife. Sim, motivado por uma... Porque a mãe não mais aguentava sua rebeldia. Disse ela não tem lembrança. Doutor, a plateia não pode se manifestar. Por favor, por favor. Por favor. Quem não se contiver, por favor, deixe o plenário. Doutor Ademar, diga aí, mais perguntas. Né? Ele veio com o intuito de ser tratado aqui, não por rebeldia. Porque ele nunca foi rebelde. Não sou eu que estou afirmando isso, não. Quem afirmou isso foi o pai. Sim. Doutor Ademar, vamos lá. Excelência, no dia do fato, vamos também resgatar esse passado e esse histórico dos internamentos, que a senhora disse que acompanhou, que a senhora tinha conhecimento e que relatou aqui. Quem foi que afirmou para a senhora, quem foi que trouxe a informação que na clínica foi ministrado esse coquetel de medicamentos? A senhora chegou a dizer... A senhora é enfermeira. A minha irmã. Foi a sua irmã? Foi a minha irmã. A senhora é enfermeira. A senhora já viu algum tratamento? Ela. A senhora tá com... Se a senhora deixar eu falar, fale. Eu vou dar a oportunidade da senhora responder. Ok. Tá? Então, vamos manter esse... Vou repetir para manter essa relação. A senhora, eu não estou aqui no confronto, eu estou aqui lhe perguntando. Mas o senhor pergunta e para. Não, aí eu fico pensando que é para eu responder. Mas eu não concluí. Me desculpe. Tá, vamos okay. Continuar. A senhora é enfermeira, né? E sua irmã não é enfermeira, é uma pessoa leiga. Quem é que afirmou efetivamente? Né? Se a senhora procurou saber como se dava esse coquetel, né? Porque a senhora chegou aqui a gesticular no plenário dizendo que os médicos da clínica chegavam a misturar todos os medicamentos e na água e dar ele. A senhora presenciou isso? Não presenciei porque a gente só podia ir, tá entendendo? Uma vez, né? Uma vez podia ir uma irmã. Como ele está preso até a data de hoje e eu não tive nenhum contato com ele até hoje. Então, porque eu sou tia e não entro. A senhora, como enfermeira, entendeu como verdadeira essa informação da sua irmã, sem checar, né? Foi dita pela clínica. Ela não inventou isso da cabeça dela, não. Foi dito pela clínica. A senhora tem... A senhora também acompanhou esses internamentos, a senhora falou aqui. A senhora tem, sabe dizer se existem relatórios, né, na clínica, o advogado já falou, já citou, inclusive, o relatório de atendimento, que ele era usuário de cocaína. Nesses relatórios, a senhora
teve conhecimento que todas as vezes que ele era internado, tanto da primeira vez como da segunda vez, os médicos atestavam efetivamente que ele sempre se apresentava consciente e orientado? Doutor, quando a pessoa está sem o uso da droga, ela está consciente e orientada. A partir do momento que ela faz uso da droga, ela não tem consciência. Ele se internava porque ele pedia ajuda. Ajuda. E estava num grau, como a senhora disse, já de chegar ao ponto de passar pelo período da negação, como a senhora afirmou aqui em plenário. Para chegar a pedir ajuda é porque ele estava num uso constante de drogas. E a senhora, a pergunta é, a senhora tomou conhecimento que nesses momentos, exatamente nesses momentos de internamento, que eram os momentos, supostamente, que ele estava no maior estágio da crise, todos os médicos que o atenderam disseram, desde o primeiro atendimento em diante, que ele estava consciente e orientado? Estava, porque quando, no dia que ele foi internado, ele não fez uso de droga. Então, dentro da clínica, ele não fez uso de droga. A pessoa perde a consciência a partir do momento que ela ou bebe, se embriaga, certo? Ou que ela se droga. Qual é o drogado que tem consciência? A senhora tem conhecimento que os médicos afirmaram também em todos esses atendimentos que ele era uma pessoa colaborativa e entendia as consequências de seus atos? Com certeza. Tem conhecimento disso? Tem um conhecimento disso. Ele foi um menino que estudou, ele concluiu. Então, essas afirmações não são criticadas pela família. Então, todas essas afirmações são verdadeiras dos psicólogos e psiquiatras que o atenderam. Que ele sempre, mesmo nos momentos de crise, era uma pessoa colaboradora, consciente e tinha... E entendia as consequências dos atos ilícitos por ele provocados. Claro, doutor. Toda pessoa que está que tá numa situação dessa e que procura ajuda, ele quer sair dessa situação. Existem as recaídas. Houve algum desentendimento, afora essa questão excelência, da clínica? Excelência, só um momento. É alguma questão de ordem? Exato. Sim, excelência. Diga aí, qual é? Eu vou fazer a questão, porque na resposta anterior, a testemunha foi bem taxativa que, quando ele se internava, não tinha feito uso de droga quando era submetido aos médicos. E aí, doutor Rigueira respondeu, literalmente, que no momento da crise ele estava orientado, estava não sei o quê. Não foi correto, nem foi leal essa colocação. Então, não, eu quero não, doutor, peraí. Tá doutor, filmado. Eu nem sou leviano. Eu não disse que ele estava usando entorpecente. Eu disse que ele estava no momento de uma crise, doutor. Não, a crise que levou. Mas ela respondeu no momento do internamento. E no momento do internamento, no momento de uma crise, senhor, ninguém se interna se não tiver numa crise, doutor. O senhor fez sua colocação. Quer colocar a palavra na minha boca, o senhor coloca. Eu quero que o senhor pergunte. O momento é de pergunta. Eu estou perguntando essa. Doutor, vamos reperguntar. Claro, não, não estou reperguntando. Eu queria saber só se ela tinha conhecido. Conhecimento que os psicólogos disseram que não, eu estou perguntando se ela tem conhecimento que os psicólogos, no momento do internamento, não é que, ao meu ver, é um momento de crise, senão ele não precisaria de um internamento. Não, aí vamos não é? Mas é por isso da pergunta e não porque... É, vamos ver a argumentação de vossa excelência. Dona Cláudia, só um instante. Se tivesse crise, não estava sendo internada. É um momento eu não vou permitir, nem com o advogado interrompa a pergunta, nem muito menos a testemunha. A questão de ordem já foi levantada. O doutor Ademar, por gentileza, objetivamente... Claro, eu estou tentando ser objetivo, porque ora a testemunha me interrompe. Por favor, evite enxertar algum comentário pessoal. Por favor, objetivamente, A testemunha já informou que os psicólogos e psiquiatras que atenderam durante as crises disseram que ele tinha, é verdade que os psicólogos diziam que ele tinha, entendia as consequências de seu ato e era colaborativo, consciente, não é isso? Pois não, a senhora confirma isso? Confirmo. Pois não, houve algum desentendimento da família com os psicólogos e os psiquiatras pernambucanos que atenderam o senhor João Vitor? Não. Na história da vida no dele? No meu conhecimento, não. Não? Não, em nenhum momento. Tem alguma... A família chegou a comentar com a senhora que esses psicólogos ou psiquiatras,
eles não eram competentes, eles não eram diligentes, qualificados? Não, nunca. A senhora sabe dizer qual foi o motivo que agora, nas vésperas do julgamento, eu estou falando nas vésperas, no mês passado, depois de 4 anos de processo, a família resolveu contratar um psiquiatra de São Paulo que nunca tratou João Vitor, que nunca viu João Vitor, para dar um laudo sobre a sua enfermidade, sobre a sua suposta enfermidade? Doutor, o doente, ele precisa de ajuda. A senhora sabe o motivo? Dona Cláudia, respondeu objetivamente. Não sei o motivo. Eu sei que foi feito o contato, mas eu não sei o motivo. A senhora sabe dizer onde é que... Quem indicou, como ele foi localizado? Não. Esse psiquiatra? Não. Não sabe de nada não. disso? Esse psiquiatra chegou a vir ao presídio, a senhora sabe dizer? Não sei dizer. Não sei dizer porque eu nunca entrei no presídio, eu nunca vi meu sobrinho, desde o dia do acidente. A senhora, apesar de enfermeira, a senhora demonstrou até um conhecimento jurídico, porque a senhora disse que foi textual para dizer que não existe, não é que a senhora conhece, mas que não existe nenhum caso de homicídio em virtude de delito de trânsito que a pessoa esteja presa, não é? E a senhora reputou isso ao fato de que haveria uma influência das vítimas, não é? No processo. A senhora tomou conhecimento que a soltura de João Vitor, além de ser analisada pelo Tribunal de Pernambuco, ela foi analisada pelos tribunais superiores em Brasília? Tenho conhecimento. A senhora tem conhecimento que os habeas corpus impetrados foram negados? Tenho conhecimento. A senhora ouviu dizer que a família da vítima também tinha influência perante os ministros em Brasília? O que foi feito em Brasília não foi presencial. Ah, sim. Eu tô satisfeita, excelência. A assistência está satisfeita com a assistência que ele teve em Brasília? Só um instante, dona Cláudia, por favor. Só responda o que for perguntado, tá certo? Até entendo a sua agonia, mas vamos controlar aí os impulsos. Alguma pergunta a mais da assistência? Não, encerrado. Por favor, doutor, objetivamente, qual é a pergunta? Não foi objetiva. Pois não. Senhora Cláudia, por gentileza, eu queria que a senhora esclarecesse uns fatos para mim, que para eu entender melhor aqui como é que era essa relação e essa convivência do João Vitor, a relação entre o pai e a mãe, para que eu possa chegar ao entendimento, a uma conclusão aqui. Primeira pergunta. Consta nos autos que a separação, eles estão separados há mais de 19 anos, perfeito? Perfeito. Pronto. Durante esse período, qual o relacionamento entre o pai do João Vitor e e a mãe do João Vitor? Eles se davam bem, eles tinham afinidade? Sim, se falavam por telefone. Se falavam por telefone, são amigos. Era de visitar, de conhecer, de... Uma visita lá, uma visita cá? Não, minha irmã morava em Aracaju, ele não ia para Aracaju, ele morava aqui em Recife, ele ficava aqui em Recife, mas ele sempre se comunicava por telefone. Certo. E o João Vitor, ele, depois que veio para cá, que ano ele veio para cá? A senhora não sabe não dizer? Não me recordo. Tá certo. Não me recordo. Me esclareça o seguinte, então. Eu não sou apegada com data, não. Certo. A senhora, no início do seu depoimento, a senhora informou ter conhecimento acerca dos carros que eles tinham, né? A senhora falou que tinha uma caminhonete e tinha o Fusion, né? A senhora sabe determinar em que época esse Fusion ele foi adquirido? Não, porque esse Fusion era do pai de Bruno, que é pai de João Vitor. É do pai, né? De Bruno, que é do pai... Não, esse Fusion é de Bruno, era de Bruno, do pai de João Vitor. Então, eu nunca procurei saber... Que ano comprou o carro, que deixou de ser isso, nunca. Como eu tinha um carro,
E ninguém nunca procurou saber que ano. Ou não, doutor, pergunta. Muito bem, sim, senhora. Ah. Nesse caso, no dia que aconteceu o fato do o evento, o João Vitor, ele, no início do dia, ele estava com a caminhonete e depois trocou de carro. Então, acredito que essa relação era costumeira, de ele trocar claro, o carro Bruno com o pai. Bruno andava no carro dele e ele andava no carro de Bruno. Certo. Existe alguma possibilidade do pai do João Vitor ter ido até Sergipe visitar a mãe? Eu não sei, doutor. Pode ter ido, mas eu não sei, porque assim, como eu digo ao senhor, né, eu trabalho de noite, né, na época que eu sempre trabalhei muito, muitas horas, muitas vezes eu dava 36 horas de plantão, tá entendendo? E passava pouco, tinha mês que eu dormia uma, duas noites na minha casa, tá entendendo? Certo. Então, o meu contato era por telefone com minha irmã, tá entendendo? Certo. Eu mal via minha mãe, tá entendendo? Para finalizar, consta nos autos aqui, nas folhas 419, uma infração de trânsito no ano de 2017 na cidade de Sergipe. Tá? Eu vou aqui discriminar para a senhora que é exatamente sobre o Fusion, tá certo? Aracaju, né? Aracaju, capital do Sergipe. Então, deixa eu notificar aqui. Cadê? Me ajuda aqui, por favor. Onde é que eu estou? O que o senhor acha? Eu só pergunto. O senhor sabe dizer se João Vitor alguma vez visitou a mãe dele em Aracaju com esse veículo? Não. Se ela não sabe ou não visitou? Não sei. Pois não. Pronto. Eu acho que prejudica aí a pergunta do excelência. Não, acho que complementa, né? Porque existe então aqui nas folhas 19 uma infração do Fusion. Pois não, vossa excelência tem mais alguma pergunta? Não, fora isso, eu só pois queria... Não, pois não, aí vamos só aguardar demonstrar... o momento certo para a apreciação da prova. Ok. Pronto, senhoras juradas, senhores jurados. Ok, dona Cláudia, assina.